A gente fala agora que as mudanças climáticas fazem parte de temas que estão presentes em diversos aspectos do cotidiano. Uma delas é a desigualdade socioeconômica, que fica ainda mais escancarada. E uma pesquisa desenvolvida aqui em Três Lagoas tem como objetivo revelar dados sobre esse tema. A reportagem é do Emerson William. Nos últimos anos, temos observado como as alterações do espaço causadas pelo homem impactam em diversas consequências negativas em diferentes níveis, mais acentuado a grupos vulneráveis socioeconomicamente. Partindo deste ponto, a professora Gislene Porangaba, do curso de Geografia da Universidade Federal de Mato Grosso do Sul, a UFMS de Três Lagoas, está elaborando uma pesquisa que vai mapear quem são e onde moram as pessoas que mais sofrem com as ondas de calor nas cidades. A pesquisa é tema do pós-doutorado dela e foi desenvolvida sob orientação de um professor da Universidade de São Paulo, a USP, e que agora será ampliada com o apoio da Fundação de Desenvolvimento da Ciência e Tecnologia Sul-Mato-Grossense, a FUNDECT. A gente pode ver que as ondas de calor elas estão aumentando ao longo dos anos. Aqui a gente tem, então, uma série de 2001 a 2020, onde a gente tem uma crescente de ondas de calor aqui na cidade de Três Lagoas. Tá? Então, vendo esse cenário, a gente achou por bem, então, fazer esse estudo para contribuir também com estudos da climatologia urbana para as cidades do Mato Grosso do Sul. A gente tem muitos estudos de clima urbano, sobretudo no Sudeste, na região sul, a região centro-oeste, norte, ela fica um pouco carente, então também fica um pouco carente desses levantamentos científicos. O estudo revela que a ilha de calor urbana em Três Lagoas pode ser até 10 graus mais quente que o entorno rural. E isso pode ser agravado pelas ondas de calor que ultrapassam a temperatura média de um determinado local por um certo período de tempo, sendo a cidade que tem mais sofrido com este fator no estado. A pesquisa aponta que há 4 regiões com maior vulnerabilidade socioambiental em Três Lagoas. E elas ficam localizadas nos bairros Jardim Guanabara, Vila Alegre, Vila Aro e aqui na Vila Azuque. Isso se dá porque nestes bairros moram pessoas com menores faixas de renda, segundo dados do Censo IBGE, que foram incluídos neste levantamento. A professora afirma que estas ondas de calor vão trazer cada vez mais problemas para quem está à margem do desenvolvimento urbano. Existem estudos de que crianças, por exemplo, pequenas, elas têm problema de desenvolvimento quando ficam expostas muito tempo ao calor. E aí o que a gente vê nessas áreas de vulnerabilidade socioambiental alta? Pessoas, idosos, que já têm a saúde debilitada, expostas ao calor por muito tempo, né? Tendo aí problemas cardiovasculares, problemas respiratórios, né? Problemas relacionados até mesmo a AVC. Essas pessoas em vulnerabilidade socioambiental, então, elas não têm condições de se proteger do calor, de ter um ar-condicionado, um ventilador, ou quando não tem condições socioeconômicas de manter, né, a conta de energia elétrica, por exemplo. Elas não conseguem, quando adquire, não tem o dinheiro para utilizar esse sistema de refrigeração, né, doméstico. Para mitigar estes efeitos, a pesquisadora cita quais medidas podem ser adotadas pelo poder público para reduzir a desigualdade urbana. Seria importante, por exemplo, a gente manter a vegetação arbórea também das praças, né? A gente vê muito em bairros carentes, às vezes aquele que a gente chama de praça pública, praça municipal, descoberta, né, com aqueles aparelhos para fazer ginástica, né, superaquecidos. Então, assim, as pessoas estão nas suas casas que são insalubres, não tem um ambiente aí, vamos dizer, público para se refrescar, né? Então, eu acho que a manutenção desses parques urbanos seria também uma boa alternativa para auxiliar na melhoria do conforto térmico das pessoas em vulnerabilidade. Políticas públicas, né, para aumentar a cobertura vegetal dessas casas, por exemplo, um desconto, né, no imposto. Olha, se você plantar uma árvore, né, a gente vai auxiliar no manejo dessa árvore. E também
cuidar dos ambientes públicos, né? Todo estudo deve ser concluído em 3 anos antes de ser disponibilizado em revistas científicas. Durante este tempo, Gislene deve atualizar a base de dados sobre Três Lagoas e incluir outras 3 cidades-chave do estado, como Corumbá, Dourados e Campo Grande, com a ajuda de outros professores. Mas na Cidade Morena, ela já tem avaliado alguns dados preliminares. Os bairros com renda mais elevada, eles também apresentaram fraca vulnerabilidade socioambiental, mesmo com superfície aquecida a 52 graus Celsius. Tá? E os bairros mais ao sul de Campo Grande, eles representam aí, então, as situações de vulnerabilidade socioambiental, esses eventos extremos. Seriam então aí as áreas, né, onde deve-se ter aí um olhar mais para essas mitigações. Os bairros, por exemplo, de Moreninha, Aero Rancho, esses mais ao sul, próximo ali ao núcleo industrial. Para o professor Emerson Galvani, que orienta a pesquisa, este levantamento será essencial para expor as desigualdades vividas em um contexto de mudanças ainda não vistas. Porque nós sabemos que esses processos têm ocorrido com maior frequência, com maior recorrência, e temos que estar preparados para eles. E esse estudo da Gislene, então, vem colaborar no entendimento desses processos e no entendimento de quais pessoas estão mais vulneráveis a esses processos, né? Se você tem um sistema de ar-condicionado na sua casa, uma piscina, você consegue vencer melhor uma condição de onda de calor dessa. Se você não tem esses recursos tecnológicos, você está mais exposto, né? Então, uma das propostas é entender como que as ondas de calor impactam diferentemente as diferentes populações do estado do Mato Grosso do Sul, né, começando principalmente pela cidade de Três Lagoas.